Então, meus amigos do canal aqui do YouTube, eu tô com essa máquina de lavar, essa GE 10 quilos, e ela tá com alguns sintomas, tá com alguns problemas. E nós vamos juntos descobrir quais são os problemas dessa máquina. Eu vou energizar essa máquina e vocês vão olhar e vão ver o que está acontecendo com ela. Acabei de energizar ela. O encoderzinho dela está procurando a posição. Pronto, já encontrou a posição. Agora eu vou colocar em um ciclo de lavagem. E depois eu vou simular o pré-sosstato através da seringa que está ali atrás da máquina. E depois que ela acionar o agitador, vocês vão perceber o que está acontecendo com ela. Eu vou botar em uma função aqui qualquer. Botar aqui na função rápido. Observe que ela já acionou a válvula de entrada de água. E agora eu vou lá no fundo da máquina e vou pressionar a seringa para simular o nível de água, para ela poder começar a agitar. Olha só o que está acontecendo com ela. Ó. Observe o barulho e o agitador está agitando só para um lado. Eu vou virar essa máquina de cabeça para baixo e vou descobrir o que está acontecendo com ela. Deixa eu desligar ela aqui. Ela está agitando só para um lado e está com esse barulho parecendo que tem uma arma de pedra lá dentro do cesto, né? Bom, primeiro eu vou ver por que ela só está agitando de um lado. Tem alguns possíveis problemas. Por exemplo, pode ser um triac da placa de potência. Pode ser o chicote da placa de potência até o motor. Ou pode ser uma das partes das bobinas do motor que gira no sentido, nenhum dos sentidos, que esteja queimado. E também eu vou olhar do que se trata esse barulho que está acontecendo aí de baixo. Como se tivesse uma arma de pedra dentro do cesto.